O mês de outubro também é conhecido como o mês das crianças, e nada melhor do que botar a mão na massa quando se tem pela frente o Dia das Crianças Solidário. O evento que fez parte do projeto de extensão Nos Ajude a Ajudar, presente no setor litoral da UFPR desde 2019, trouxe diversas atividades educativas, de lazer, de divulgação científica e de integração com a comunidade externa. Só para se ter uma ideia do que isso representa, a ação reuniu mais de 350 crianças e líderes comunitários de 8 comunidades da região litoral em pleno Dia das Crianças. E o objetivo do projeto é justamente esse: fortalecer as comunidades em situação de vulnerabilidade no litoral paranaense, por meio de ações sociais, educativas e culturais, que possam contribuir para a erradicação da fome, a redução da pobreza e a promoção do bem-estar e desenvolvimento sustentável. Se você se interessou pelo projeto, você pode conferir todas as informações e saber mais na página da UFPR Litoral no Instagram, disponível no QR Code que aparece na sua tela.